posso pedir para a criança, você pode desenhar para mim o que foi que aconteceu? É importante entender que a gente atende crianças aqui a partir de 8 anos, 9 anos, entendeu? Uma criança de 5 anos é complicado dela produzir um relato como esse. Mas aí você vê aqui, ó. O senhor atende só, então, crianças a partir de 5 anos? A partir de 7, 8 anos. Agora, existem casos, tá? Por exemplo, tem crianças com 5 anos que têm um verbal muito rico, entendeu? Aí a gente pode fazer. E o que acontece com crianças essas mais jovens, quando tem casos dessas crianças? Por exemplo, uma criança de 3 anos, a gente encaminha para o NACA, Núcleo de Atendimento à Criança e Adolescente. Que aí eles vão fazer um trabalho a longo prazo, fazer várias entrevistas, entendeu? É um risco eu pegar uma criança de 3 anos de idade, 4 anos, tá? A não ser que seja uma situação, por exemplo, de flagrante, entendeu? Existem situações que a gente faz. Mas, por exemplo, o fato aconteceu... Outro dia nós tivemos um caso aqui que aconteceu na escola. Aí veio da escola para cá, a criança de 4 anos. Quer dizer, a coisa estava bem viva na mente da criança. A gente chegou aqui e aí a gente pegou e fez. Entendeu? A gente teve condições de fazer porque estava muito recente. Agora, por exemplo, uma criança de 4 anos que o fato aconteceu há 2 meses atrás. Eu fazer uma entrevista com ela é um risco. O risco dela não lembrar, O risco dela não lembrar, o risco dela não entender a forma como eu vou perguntar. Uma criança de 8 anos de idade, eu pergunto a ela assim, alguém fez alguma coisa que você não gostou? Ela vai se remeter à situação de violência. Uma criança de 4 anos pode falar do coleguinha que bateu nela ontem. Entendeu? E aí eu vou ter que ouvir do coleguinha. Mas eu não vou poder chegar e falar assim, o titio fulano fez isso assim, assim com você? Eu não posso sugestionar. Então, por conta disso, a não ser nas situações que realmente a gente percebe que existe condição da criança fazer, a gente, esses casos de crianças com 4, 5, 6 anos, a gente encaminha para o NACA para que eles produzam um relatório também. Aí o NACA, sim, vai fazer esse trabalho que eu falei com você, entendeu? Assistente social, tentar entender a violência. E por que isso? 80% dos casos ocorrem dentro de casa. São pais e padrastos que praticam a maior incidência, 40%. 44%. Qual que é o faixa etária onde mais acontece? De 5 aos 9 anos. Na nossa realidade aqui, tá? No Rio. Da DECAV. Da DECAV. É, eu tô falando em relação à DECAV, que é o Instituto de Segurança pode dar essa estatística. Eu posso dar da DECAV. Assim, o senhor atende em média quantas crianças por semana, vamos dizer assim? Oh, por dia eu chego a atender 8 crianças. Às vezes, porque eu acabo atendendo até outras delegacias também. Entendeu? Se deixar, atende até mais.